Bom dia para todos. Eu estou aqui dentro da fábrica da Gerdau, onde está sendo implantado os galpões para a construção do material do monotrilho elevado. Por enquanto que não tem nenhuma movimentação de caminhão, nem de engenheiro, nem de operário. Está tudo parado. Hoje está aqui chovendo. Viemos fazer aqui o monitoramento para ver como anda as obras aqui do monotrilho elevado. Estamos aqui dentro da fábrica da Gerdau. Está saindo um caminhão aí, ó. Caminhão levando material do monotrilho elevado. Estamos aqui dentro da Gerdau. Nesse momento está chovendo. Pouco movimentação de caminhão das obras do monotrilho elevado. Estamos aqui aguardando a chuva passar para a gente fazer as filmagens do galpão do monotrilho elevado. Aí vocês estão vendo aí o galpão. Está lá no fundo o galpão. Por enquanto não tem nenhuma movimentação aqui de carreta, de material do monotrilho elevado, né? Vou dar aqui um zoom, ó. Um zoom para vocês verem aí, ó. Aqui o zoom. Vendo aí, eu vou dar outro zoom aqui, ó. Pronto. O galpão ainda está em construção e não tem nenhuma movimentação de construção aqui de material do monotrilho elevado. Thank you.